Abóbora. Rapicho aqui tá. Não tá aí, né? Aqui tá aqui na demanda, não tá aí. Essa linha aqui boa. Essa sou eu. Eu tô longe e tava passando na beirada aí. Dá uma olhada no gado aqui. Ver se o gado tá aqui. Olha lá. Tá cagado. Tá lá pra baixo. Olha o gado, tá longe, hein? Parece que tá perto. Dá um zoom pra você ver a distância que tá esse gado. Essa câmera aqui é fora de série, hein? Busca longe. Ideia, Nercinho. Mas eu não sei, faz tempo que você não vai. Sempre, olha. Não pronta nada, não pode dar.
É, Rubão. Pedal, viu? Tudo aberto, tudo bem, tá aberto. Olha o cupim. Cupim. Olha o cupim, onde tem um cupim. É. É, tudo se acaba. Como é que é, cupim? Cara de cupim, né? Olha lá. É, vai se acabando tudo, coitado. Sem manutenção. Abandonaram tudo. Sem chance. Chega a porta cozinha, dá pra passar primeiro. Deixa eu ver. Tenho, vai estar no Tiago, Chico. Não dá pra. Restauração nele, guarda pra mão. Tá porosa. Minha vizinha foi embora e já me deu boa tarde. É, você não comeu essa vitade. Comi tudo agora. Bilão!